Bom dia, estamos aqui na filial Quilão, onde tudo começou, uma das maiores filial que nós temos hoje, Itapipoca, a filial Quilão. Carne no preço, frigorífico que mais vende aqui em Itapipoca, aqui, ó. Ó, carne do sol aí, ó, carne do sol. Ó o meu amigão aí, ó, Caba Forte. Vem comprar uma carninha? Eita, tá comprando o melhor da Itapipoca, viu? Irmão Giovanni. Ah, freguês antigo, né? Onde é o melhor frigorífico? Onde, ó? Onde é o melhor frigorífico? Quilão. Irmão Giovanni, servo de Deus. O homem que morreu pro mundo nasceu pra Jesus há 14 anos. Em 2004 que eu cheguei aqui, eu tava no Zé Pinheiro. Pois então tem 20 anos que o rapaz compra no Quilão. Eita. É não, Rodrigo. Show, show. Aí, galera. O freguês há mais de 20 anos que faz compra aqui no Quilão. É uma empresa que já tem 3 frigoríficos dentro da nossa cidade de Itapipoca. Show, tá? Show.